começando mais um Santo de Casa e hoje um pouco diferente com uma galera junto comigo aqui. É, o formato, vocês perceberam que é outro, não é a nossa mesa do podcast, são as cadeiras do podcast. Junto comigo a galera da ETEC, o Plínio está aqui comigo. Plínio, tudo bem? Tudo ótimo, obrigado pelo espaço, consideração com a nossa instituição. Falar um pouquinho hoje da nossa escola. É, Santo de Casa. A ETEC é o Santo de Casa de hoje. E apresenta a galera para mim aí, Plínio. Eu não vou apresentar ninguém, não. Eu acho que eles devem falar um pouquinho aqui de cada um deles. É. Vamos começar pela linha aqui? O que, que você Sim, acha? Bora. Pode ser? Aqui ao meu lado esquerdo, ainda tenho noção de espaço, né? É, temos a... Jennifer. Jennifer, do curso de... Administração. Muito bem. Do lado da Jennifer... Oi, eu sou a Vitória e eu também faço administração. Eu sou o Breno, também faço administração na ETEC. Bom dia, eu sou a Maria Heloísa e também faço administração junto com a galera aqui. Muito bem, só administradores você trouxe para mim hoje, hein? Trouxe uma gangue aqui hoje. É, isso vai dar um trabalho para nós aqui. A famosa elite. É. A elite, isso vai dar trabalho. A hora que o pessoal ouvir lá na escola, vai dar uma briga isso. Brincadeira, com galera certeza. Da escola. Brincando, viu? É. É nada. Muito bem, é o seguinte, a gente vai começar a falar, né, sobre a ETEC, mas o recado principal hoje seria o vestibulinho, certo, o Plínio? Foram abertas as inscrições, né, do vestibulinho, explica para nós aí como é que está funcionando o processo seletivo. Sim, sim, foram abertas e estarão abertas até o dia 18/11, e nesse ano nós temos aí uma novidade, né? Além do ensino médio em administração na parte da manhã e também o de marketing, nós teremos o período noturno, o ensino médio com recursos humanos. Então, nesse ano nós estaremos oferecendo 120 vagas para o ensino médio no município de Ibaté. São 120? São 120 vagas para o ensino médio, mais o técnico do logística, que vai abrir também noturno, né? Tá. Mais 40 vagas ali. Então, 160 vagas. No total, 160 vagas. No total. Vamos falar um pouquinho sobre os cursos, né? É, no período noturno, vamos falar do noturno. O noturno está com uma novidade aí, que é o técnico junto com o ensino médio, é isso? Isso, ensino médio com técnico. O que aconteceu, né? A característica do município mudou diante do PEI, né, que é o período integral do estado, e vários dos estudantes, eles não têm para onde ir. Se alocar, né? Certo. Então hoje nós temos aqui só no Icaraí uma escola que consegue aí trazer esses alunos. E outros jovens, eles estão aí sem muita evasão dentro do município. Tá. Então nós fizemos aí esse novo curso de recursos humanos integrado ao ensino médio para atender esse pessoal aí. Isso no noturno. Isso no noturno. Tá. E aí vamos falar agora do integral. O integral, que hora começa e até que horas que fica lá, né? O integral, que é o administração e marketing, ele vai ter o mesmo comportamento a partir de 2023. Então eu vou deixar um pouquinho do castigo para eles, para que eles falam aí que hora que eles entram, como é que é, de que forma que é, porque melhor eles... estar comunicando do que eu, porque eu já sou já idoso, né? Já entrei na classe idosa, então vamos deixar para os jovens aí a conversar um pouquinho. Por falar nisso, vai ter baile da terceira idade no Grace? Estou convidado? Estou convidado aí, viu? É, então tá, a gente vai conversar com essa galera aqui. Bom, todos do curso de administração, sim, certo? Sim. Isso. Isso, isso. Mas eu queria saber de vocês, como que é estudar na ETEC aqui de Baté? Para quem está vendo a gente lá, entender um pouquinho e falar, olha, eu quero também fazer parte disso. Como que é estudar nessa ETEC? Como que é essa escola no dia a dia, tirando a bagunça? Vamos falar da parte de estudo. Por que que vocês riram? A nossa educação não faz bagunça, ela é muito né? boa. Não, jamais, que isso. Vai lá, então vai, fala para mim. A nossa Você educação, é Vitória, né? Sou a Vitória. Então fala para nós, Vitória, como é que é estudar lá? Você estuda o dia todo, é isso? Sim, das 7 às 3, mais ou menos. Das 7 da manhã às 3 da tarde, direto. Almoça lá? Tudo? Sim, tem o almoço, tem o café da manhã e isso também serve um lanche da tarde pra gente. Que legal. A alimentação é simplesmente isso. Perfeita, estão de parabéns. Ó. Comida de sexta-feira, feijoada. Essa parte... parte eles frisam bem essa parte, né? É, galera. Você vê que tem o... Não, vou ficar quieto. Fique quieto. Separa, gente. Então Plínio. Vamos lá, como é que é estudar lá as matérias, as salas, a estrutura? Fala pra mim. São 17 matérias, além das do ensino médio, com as do técnico.
Parece bem pesado, mas não é. É uma coisa mais leve, assim, que você acostuma. Os professores, eles têm umas falas muito boas com a gente. É super fácil de entender. Quase exatas, que é o que acho que a maioria tem dificuldade. A gente consegue entender bastante. A área de humanas é simplesmente incrível, porque a gente consegue voltar no passado, vamos dizer assim, para entender o nosso futuro, o presente. Ajuda bastante com as áreas do ensino médio para... com o Enem, sabe? Porque também temos uma prova no final de cada bimestre. Sim. E ela é muito parecida com o Enem, sabe? E ela parece uma forma de treinamento. Acho que ajuda bastante nessa parte. Tem o psicológico preparado, o comportamento. É bem tranquilo. É mais tranquilo do que parece. Mais alguém quer falar? Ah, não. Eu acho que, assim, quando a gente entra lá, a gente tem um choque, né? Porque é totalmente diferente das outras escolas que a gente estudou. Então, por exemplo, eles ficam, sim, no pé pra gente, que a gente tem que estudar, que a gente tem, que a gente não pode faltar, tal, uhum. Esse tipo de coisa. Porém, eles ajudam muito a gente. A gente tem uma liberdade muito grande para chegar em qualquer professor ou diretor para conversar com eles. Eles mostram que eles se preocupam tanto com a nossa parte estudantil quanto com a psicológica. Então, eu acho que isso é um ponto muito importante, que eles fazem muito bem isso. O acolhimento, não só dos professores, como dos outros estudantes, é muito bom para a gente. E o rendimento vem por causa disso, né? Também, sim. Né? A atenção. Uma coisa acaba levando vocês, a outra. Né? Legal. E também faz a gente criar responsabilidades. Uhum. Porque, por exemplo, não temos os inspetores, então, e também não temos o sinal. E é uma forma de a gente criar a nossa responsabilidade, saber. A gente tem uma carga horária, saber qual hora a gente tem que entrar, que hora a gente tem que sair. Então deixa eu entender isso aí. É legal isso daí. Não tem, sim, os inspetores que ficam ali. Não, nós somos os protagonistas. Olha. Lá a gente adquire uma certa responsabilidade, que é bem legal. Então, nós mesmos, né, sabemos, tipo, ó, tal hora eu tenho que entrar, tal hora eu tenho que sair para o intervalo. É tudo cronometradinho ali. Sem ficar tocando sinal lembrando. Não. Isso prepara para a faculdade, né? Porque lá na faculdade é desse jeito, não tem essa... Sim. E aí você chega lá já sem cair de paraquedas, né? Quando a gente entra, assim, sai do fundamental e entra no METEC e vê essa nova realidade, é outra coisa, sabe? A gente fica, meu Deus, que estranho, né? Que parece legal. Criança então, no parquinho. Você outra, fica tipo, outra nossa, forma não tem de... inspetor, não tem... Como assim? Quem que manda aqui? O pessoal da outra escola que vem visitar, tal, esse tipo de coisa, eles ficam muito, assim, surpresos que a gente pode usar a quadra fora de horário de aula, né? Coisas que muitas vezes eles não podem, falam que não deixa, tal. Mas a gente pode usar a quadra, pode pegar bola. Muito tranquilo. Usar o micro-ondas também. Muita gente ficou chocada com isso. Geladeira. Gente. Tem uma geladeira lá no pátio só para os alunos. E conta para mim, é cheia ou vocês têm que colocar as coisas dentro? Nossa, de sexta-feira fica bem cheia de coca, hein? É. Toda sexta-feira, lota de Coca-Cola com a geladeira. Isso aí é fria, assim? Pode... Como é que funciona essa geladeira? Estou interessado. A gente não paga nada, fica lá, tipo, a galera que leva marmita ou que leva alguma coisa. Não, tô falando coisa. Que tem lá dentro, assim. Não. Lá tem gelo, se você precisa. Fica cheia de Coca-Cola. Cada um leva o seu e ninguém mexe no que é dos outros. Ninguém cai. Isso é uma coisa boa. A geladeira tá disponível, mas tá vazia. Eu falei pro Gil que a gente recebe R$2.000 ali pra tocar a escola. Agora tá cheio de Coca-Cola e geladeira. Já tô interessado nessa geladeira. Então cada um tem que levar o seu. Isso. Fiquei na dúvida. Ninguém mexe em nada, sabe? É outra parte da responsabilidade. Você cada um sabe que é seu. E nunca ninguém tirou o bife de um e colocou o ovo no lugar? Não. Nunca né? Aconteceu. Se vocês estudassem no Senai, vocês iam ver o que que é. Quem estudou lá sabe do que eu tô falando aqui. Era um perigo, as marmitas ficavam tudo num lugarzinho assim, a gente estudava o dia inteiro lá. E você ia almoçar, tinha um ovo no lugar do bife que você levou. Era lindo a hora que você chegava lá e tinha uma surpresa, né? Mas no outro dia era recompensador. Tinha só o arroz e o feijão, nem o ovo deixava. Nossa. Marmita com cadeado, já viu? Nossa. Tinha que ser assim. Muito bem. Eu vou falar com quem falou menos agora, porque tá só olhando assim e não fala. A Vitória. É Jennifer. A Vitória, calma. Você tá apavorada, Jennifer. Eu ia falar a Vitória... Falou bastante, a Jennifer ficou só de butuquinha ali. Então, agora a Jennifer fala comigo. Eu tô concordando com tudo. Toda equipe tem aquele que sempre concorda, né, Primo? Então, mas concorda, mas você sabe que esconde, né? Tem coisa que é escondido, né? Então, tem muitas histórias aí escondidas. Aí. Então, eu vou começar pela Jennifer. Você faz administração como eles. A sala é a mesma.
Sim. Tá. Mas qual que é, tipo assim, a matéria que você mais gosta, a linha que você quer seguir? Porque na administração tem várias. A gente estava conversando antes de começar aqui, né? Cada um vai seguir uma linha aí diferente. É. E você, o que, que você pretende seguir dentro dos estudos? Eu não pretendo seguir na área de administração. Tá. Eu pretendo seguir mais pro lado da perícia, essas coisas assim. Perícia? Perícia criminal. Olha, ah, mas eu vou usar administração para isso. Ah, tudo usa, né? Não é? É um curso bom, porque né? Vai usar em tudo na sua vida. Então, assim, você quer ser perita criminal? Uhum. Vai vendo, Juninho. Juninho que tá ali, né, fazendo a técnica para nós, pode cometer os crimes que você quiser, que a perita vai... Eu vou lá. Vou lá dar uma olhadinha. Perito criminal. Legal. E você já está trilhando esse caminho? Já foi procurar saber como é que é? Já, já estou procurando saber. Tá por dentro de tudo já. Assim que sair da ETEC, já vou ir atrás. É, e você já vai prestar... É concurso, né? É. É concurso. Como é que funciona isso? Conta para mim um pouquinho. Ah, tem algumas formas de entrar, assim. Tem uma que você entra pela Polícia Civil, aí você vai crescendo cada vez mais, que eu acho que é o jeito mais fácil. E... No caso, o concurso é muito concorrido, né? Ah, é... Não é um dos mais concorridos, mas é... Tem bastante... É, tem bastante gente que se interessa. E você está estudando bastante para isso já? Tô começando já. Tô começando. Tá. Quantos anos ainda tem para você ficar na ETEC? Um. Tem ano. O finalzinho desse e mais um. E mais o ano que vem todo, 2023 aí. Já tá aí, já. Já acabou, né? Uhum. Já era. Maria Heloísa. É, você tá quieta do outro lado também. Vocês que sentaram nas beiradas, vamos dizer assim, eu tô, né, surpresa que eu tô quieta é hoje. É pra falar mesmo. Realmente estranho. Deve ser por causa das câmeras, né? É, eu sou um pouco tímida. Mentira, não é? Falsa. Não. Então vai lá, gente, a pergunta é a mesma que eu fiz pra ela. Qual que é a linha que você vai querer seguir? Bom, nós temos as matérias de base comum, né, do ensino médio comum, e temos as do técnico. De base comum, eu sou apaixonada por filosofia e sociologia. Eu simplesmente amo. E do curso técnico, uma matéria que me interessa bastante é a de legislação. Porque, de certa forma, é a mesma linha da universidade que eu quero, que é a Faculdade de Direito. Ainda não decidi se vou fazer aqui no Brasil ou se vou fazer fora. Oh. Pretendo fazer fora, mas ainda tenho minhas dúvidas. É, mas eu tô assim... procurando, estou pesquisando sobre as universidades, sobre as opções de ingresso, mas eu tenho isso bem decidido para mim. Quando você fala, vou estudar fora, você já tem um lugar assim, olha, eu queria estudar em tal lugar? Tem uma universidade, eu pesquisei várias, mas uma que me chamou bastante atenção é a UBA, a Universidade de Buenos Aires. Dizem, ela divide opiniões. Dizem que o ensino é muito bom, outros dizem que já não é tanto. Pela facilidade, de certa forma, de você ingressar. Tá. Eu acho que é basicamente... Que eu me lembro, quando eu estava pesquisando as universidades no exterior, você passa um ano, se não me engano, de base comum. Então, você tem um ano ali de ensino médio do país... E aí, dependendo do seu desempenho, das suas notas, aí você ingressa na universidade ou não. Muita gente reprova nesse um ano, então é bem difícil. Mas você pode ir tentando, até conseguir ali. Sim. Então é uma opção. Sim, é uma das minhas opções. Vai para a Argentina. Sim. Muito bem. Agora um novo desafio, né? Após o ensino médio. Ah, mas é, você já está trilhando isso daí. Já está na cabeça, a chance de ir é muito grande. Sim. Né? E aí, Breno? Diga. Ah, eu gosto muito da parte de esportes, faço muita coisa. E eu acho que para praticar, assim, eu não vou seguir nessa área, mas eu tenho, sim, que eu quero fazer alguma coisa relacionada ao esporte. Então, por exemplo, fazer uma parte de jornalismo puxado pro esporte. Eu acho que é uma coisa que eu gostaria muito de fazer. O marketing também esportivo é uma coisa que eu gosto bastante. E a administração também é uma coisa que eu me interesso, né? Porque, como elas já falaram, a gente usa para quase tudo, usa para muita coisa. Então, todas as matérias que a gente tem abrangem várias partes, assim, de vários componentes que a gente pode estar utilizando mais aí em outro tipo de coisa. E dentro do curso que você faz hoje de administração, você falou que você tende aí a questão do jornalismo, do marketing, né? E na área que você gosta, que é o esporte. Sim. É isso? Isso. Você já faz alguma coisa nesse sentido? Já... Faz alguma
postagem, já faz alguma coisa nessa área que você está querendo? Ah, eu já fiz um curso de marketing esportivo, aqueles de EAD, que eu gostei muito, vi bastante coisa. É, eu já fiz também de gestor em marketing digital, então eu vi muita coisa de edição de foto, edição de vídeo, tal, uma coisa, uma área que eu gosto muito. Legal. Então eu já tô me projetando aí para esse tipo de coisa que eu pretendo é mais para frente. Vai querer fazer, é, assim, sim. Terminar o curso ali. Sim. Trilhar. Sim. E uma faculdade. Olha, quero fazer uma faculdade. Você já tem definido ou ainda está em Não, eu acho que sim. Três áreas? Já, eu acho que se hoje em dia, se eu acabasse no médio hoje, eu iria para o jornalismo. Jornalismo. Isso. Perfeito. Excelente profissão, viu? Eu gosto muito. Se levar a sério, muito boa. Eu gosto. Não que as outras não sejam, tá? O direito, que nem ela falou que ela gosta, é, também é muito importante, porque tudo se baseia no direito, sim, né? E você que falou para mim, Jennifer, que... Ah, vou lá cuidar dos bandidos. Ah, é, né? É, vou cuidar desses bandidos aí. Deixa eu saber tem o que aconteceu. Tem que ter alguém, né? Temos um CSI aqui, né? Não é, não é verdade? Não tem nada a ver o CSI, né? Não, né? Hein, Plínio? É, nossas piadas não fazem muita reflexão muitas vezes. Não, né? Vitória. Olá. Agora é sua vez. Deixei você por último, né? Pois é. Contra mim, os últimos serão os primeiros, tá? Vai. Diga. A minha matéria favorita, né? De primeiro, então. Da base do ensino médio, eu gosto bastante de matemática. Jura, né? Jura. Jura, gostar. E educação física, não podemos deixar essa de lado. Adoro. E da base técnica, eu gosto muito de cálculos financeiros. Esses olhos me julgando aí, eu estou vendo, tá? Estou julgando mesmo. Por que esse julgamento? Vamos entender. Porque são uma das matérias que a gente mais tem dificuldade, sabe? Porque... É porque ela é boa em exatos e a gente não. É, exatamente. Ai, entendi. Vida difícil. Você viu como o time é bem multidisciplinar? Pois é. Você vê que o nosso estudante ali que quer fazer jornalismo... Ele já está, acho que, com o David lá, estagiando, está lá ainda já, com ele. Tô. Faz lá web designer, algo nesse sentido, já capacitando outros, né? Uhum. Então, a colega que fala que gosta também de esportes, também faz vôlei. Então, eles estão engajados em outras áreas, né? Acho interessante isso, que depois que nós retornamos aí a um novo mundo real, um novo mundo presencial, eles conseguiram se conectar com outras áreas, sabe? É, principalmente aqui o município também nos fornece essa possibilidade, tem um engajamento com o esporte, e isso é importantíssimo, visto que hoje nós estamos totalmente presos aos smartphones, né? Então é de suma importância eles poderem estar conectados em outras áreas, né? E é isso aí, essa galerinha, uhum, cara. E o espectro não é muito diferente lá não, quando você entra na escola. Tem alto astral, tem baixo astral, tem grupos, é a nossa sociedade de um comportamento micro, né? Sim, sim. Então você vai ver de tudo lá, consegue participar de tudo, de choro, de alegria, de tristeza. Das competições. De notas baixas, de notas altas, né? Que inclusive vamos nossa citar sala sempre ganha. Não vamos citar não, competições, nossa, gente. Nada, não. Não, mas a gente é bicampeão da Semana Paulo Freire, não é por nada. Olha. Dois anos na ETEC, os dois anos campeões, assim. Vou em busca do trio ano que vem, e é isso. Sandália. Você percebeu que o espírito tá bem pra cima aqui. Competitivo aqui. Tá bem pra cima. Então, vou deixar um pouco mais inflado o ego de vocês agora. Ai. Posso? À vontade. Posso. Ah, tá vendo? A gente não vai achar ruim. A gente ama. Tá vendo só? Eu vou fazer o seguinte. Bom, cada um tem uma área de atuação que gosta mais. Então, eu vou abrir um espaço pra vocês na Rádio Baté. Vocês conhecem a Rádio Baté? Já ouviram? Sim. Não mente para mim, fala a verdade, vai. Sim, eu conheço. Tudo bem, se conhece, ótimo. A gente tem alguns colunistas lá. Então eu vou abrir para vocês quatro e depois a gente pode fazer isso na escola, através de um concurso, talvez, viu, Plínio? Por que não, né? Posso? Com certeza. Não combinei nada com ele, tô jogando. Com certeza. Ao vivo, ao vivo. Eu te disse que as portas estão totalmente abertas. Então vocês quatro que estão aqui, né, tem uma coluna para cada um, uma matéria por semana, para escrever dentro da área que vocês querem atuar ali. Tá? Então já fica como compromisso.
tá? De vocês e nosso, de abrir o espaço. E a gente começa assim, escrevendo. Depois, o jornalista, futuro jornalista ali, né? A gente pode ir lá para a rádio no ao vivo, tá fazendo alguma coisa também. Então vamos começar escrevendo com a coluna. O que, que vocês acham da ideia? Incrível. Ótimo. Lembrando que nossa especialista em direito sabe que tudo que vocês escreverem, vocês são responsáveis. Uhum. Então, o que for escrever, tem que pensar, deixar um texto bem legal, porque é vocês que estão falando ali, tá? Feito? Feito. Combinado? Combinado. Mais combinado. Começamos assim. Então, depois o Plínio passa os contatos da rádio para vocês e vocês enviam os textos uma vez por semana. Beleza. Uma coluna de vocês aqui na cidade. Arrumaram um novo serviço. Pois é. Eu amei. Já que cada um tem uma área específica, né, Plínio? Exatamente. Tem quatro formas aí de... Quatro novos cliques. Exatamente. Cada um na sua área aí. Combinado? Combinado. Todos vocês estão estagiando já ou só o Breno? Só o Breno, por enquanto. Você não é fraco, não. Nesse curso que eles estão hoje, inviabiliza e impossibilita, porque é integral. Uhum. Então, de forma legalizada, não dá para nós fazermos esses vínculos de estágio, porque eles são integral. Então, eles estão manhã e tarde. E já compromete a carga horária dele de 8 horas de estudo, então nem jovem aprendiz e nem estágio. Entendi. Vinculado junto à escola. O Breno é um caso específico, é um particular que eles estão fazendo entre eles mesmos, e como a necessidade é noturno, então, e dá, são algumas horas, fazer, então, né? Ele consegue, é um acordo entre eles. Legal, mas... isso. A questão do estágio, né? É bem lembrado. Como eles estudam o dia todo, né? As empresas, por via de regra, fecham às 5 os escritórios, uhum, né? Vocês vão até às 3 da tarde e não daria para fazer o estágio. Mas se for à noite... O noturno, ele já tem amanhã e tarde para que livre, ele possa, né, fazer o estágio. Livre, tanto ali, os modulares quanto o ensino médio integrado. Legal. O que nós tínhamos hoje também era o marketing. O marketing, ele saía meio período, né? Então, da manhã até meio-dia e 20. Mas agora, a partir de 2023, ele fica integrado igual a administração também. O dia todo também. O dia todo. Tá. E à noite? À noite? Vamos reforçar, então, só para quem está vendo, a gente já vai finalizar. Vestibulinhos. Vestibulinho. Vamos reforçar isso daí. Você quer entrar lá na ETEC, que você quer fazer parte desse time de vencedores aqui, ó, que, segundo eles, são os campeões da escola. E eles vão sair, é só o ano que vem, então precisa entrar novos campeões, não é verdade? Exatamente. Porque ano que vem, né, vai ganhar de novo, então calma. Ano que vem ainda vocês entram, só para ver como que é, sabe, bater com os campeões. Exatamente. E depois, aí depois vocês tentam ganhar. Cuidado. Aí depois vocês têm mais 2 anos para ser campeão também. Publicamente, vou chamar aqui, ó. Quem for entrar e quer ganhar, me procura que a gente derruba eles no ano que vem. Plínio parou. Vem aqui com a gente, ó. Junta aqui com a gente. Como que funciona essa... Me explica como é que funciona essa competição que vocês têm lá. Nós temos uma semana. Dessa parte é minha. Então vai. Nós temos uma semana chamada Semana do Paulo Freire. E da parte da manhã, temos muitas palestras onde... mostram como a parte boa da educação, sabe? Aí eles aprofundam mais em cada área. Uhum. E depois, na parte da tarde, tem as competições, entendeu? Porque nem tudo é rosa, tem que mostrar pra gente como que, entendeu? já estão colocando a gente no mercado de trabalho, já vejo dessa forma. Por quê? Lado competitivo, não vai ser assim, entendeu? Então, aí eles sempre colocam alguma coisa. Por exemplo, tem o vôlei, que foi uma competição. Tem a... que a gente ganhou... Desculpe, Aí tem as outras competições normais, tipo cabo de guerra, o soletrando. Teve, nesse ano, nós tivemos uma que foi de arrecadação de alimentos. Uhum. E nossa turma ganhou, chamaram nossa sala de mercadinho. Nossa, que legal, vocês ganharam também? Sim, chamaram nossa sala de mercadinho. Porque literalmente enchemos o canto da sala de comida. O canto não, né? A sala. Metade da depois foram montadas diversas cestas básicas e distribuídas entre famílias carentes aqui da nossa cidade. Foi um projeto bem legal. E, ao mesmo tempo que foi uma competição entre as turmas, foi uma boa ação. Foi muito legal participar. Claro, perfeito. O que mais vocês ganharam? Ganhamos coisas. Você quer a lista mesmo? Manda aí. Pode ficar aqui até amanhã? A gente ganha muito nas vendas também. Sempre que tem festa, a nossa sala ganha na venda dos ingressos. Ah, a gente é bem... Ô, Plínio, eles que colocam a grana dentro da escola, então é assim? Na verdade tem esse protagonismo na parte deles e tudo isso que é arrecadado nesses eventos, né?
eles veem, conseguem observar que é investido para eles mesmos. Né? Então, aquela lucratividade, nós ajeitamos palco, sim, fazemos outras, sim, coisas. Então, vocês são os caras que ganham, é isso? Sim, a gente não pode falar isso, porque a gente vai arrumar briga. Tá. Vocês já falaram isso o programa todo. Desculpa, a gente, nós somos a elite. Mas nós não podemos usar esse termo. Então, a gente vai colocar à prova tudo isso que vocês estão falando, se realmente é isso tudo. Que isso. Pode pôr. Na coluna que vocês vão fazer... Né? Vocês vão ter que fazer a coluna agora, então se arregar já deu problema. E detalhe, nós tivemos agora, fechando hoje dia 31, mais de 17 mil acessos no nosso site da Rádio Baté. Vocês vão entrar agora no mês de novembro, vamos ver se a gente aumenta isso. Agora tem que... Vai aumentar, sim. Eu quero ver, hein? Certo, Plínio? Com certeza. Eu quero ver... eu quero ver se isso aí vai aumentar. Então, a gente não tinha vocês, agora vamos colocar os campeões, né? Então, vamos ver se isso vai bombar do jeito que tem que ser, hein? É um desafio, correto? Correto. Ah, essa é a parte boa. Igual esse vídeo que a gente está lançando aqui também, a gente vai ter que fazer ele ter recorde de visualizações. Vocês são os caras, não? Ou as caras, né? Vocês entenderam, né? Sim, a gente, sim, entendeu. Vamos fazer isso? É desafio? Vamos fazer? Vamos. Então, vocês que nem o Plínio disse, né? A gente é da terceira idade, Plínio. Vocês são da juventude. Como é que faz quando está num canal do YouTube? O que pede? Pede pra aí. Compartilhar, né? Deixar o seu like, comenta, salva, coloca numa playlist, manda para os amigos. Inscreva-se. Se inscreva. No canal, é verdade. Aproveita, né? Faz a nossa também. Ativa o sininho. Ativa o sininho. Bora lá, faz o que tem que fazer. É isso? Siga no nosso Instagram. Também, no site, em no todas Facebook. As redes sociais. A gente deixa o nosso Instagram na descrição. Ah, que isso? Mais informações lá embaixo. Na descrição. Então é assim, qual que é o nosso site? Eita. Não sabem tanto assim, tá vendo? Qual essa é parte nosso... você tinha falado pra gente. Qual que é o nosso site? Qual que é o seu site? Boa pergunta, qual é o seu site? É o seu site do vestibulinho? Isso aí é pra galera que tava lá bravo, que vocês sabiam de tudo. Não sabem tanto assim, tá vendo? Não, é que a gente tem que mostrar que somos humanos também, ah, né? Tá certo. Todo mundo erra. É, todo mundo erra. tvbaté.com.br. Difícil? Não. Então, galera, entrem no site radiobaté.com.br. TV e Baté. TV e Baté. Falaram rádio agora. A rádio é outra coisa. A TV. TV e Baté.com.br. É onde vocês estão. Plínio, você tem que divulgar do vestibulinho, que é isso? Você tá quieto? Ih, tirou dela, jogou pra ele. Eu estou aqui só para acompanhá-las como responsáveis. Gente, como ele corre. Então vamos fechar no vestibulinho. Como que se faz para se inscrever? Então, até dia 18, vestibulinho.com.br. Lá você fará a sua inscrição. É, lembrando que já passou o período de isenção de inscrição, ele já se concluiu. Hoje, às 15 horas, hoje 31, às 15 horas, sai o resultado de quem conseguiu redução ou não. E às 15 horas vocês já podem já fazer a sua inscrição lá. Agora, os outros que agora estarão vendo esse vídeo conosco aqui, podem estar lá, vestibulinho.com.br. Determine qual é o curso que você quer, ou administração, ou marketing, ou recursos humanos. Lembrando, noturno, recursos humanos com ensino médio, e também, para aqueles que querem se recolocar no mercado de trabalho, teremos ali o técnico em logística. Tá? Então, são 160 vagas, 120 por ensino médio. Venha conosco, tá ok? Somos os melhores? Não. Nós estamos aqui para desenvolver o nosso município. Estamos aqui para construir... algo democrático. Eles brincaram aqui que são os melhores, mas na realidade nós estamos lá para construir uma sociedade, para melhorar o nosso município, para trazer mais empregabilidade para cá, para capacitar esses jovens, que eles serão os do futuro. Querendo ou não querendo, ele é o nosso futuro. É eles que vão nos ajudar, que vão cuidar da nossa saúde, que vão cuidar dos nossos filhos. Exatamente. E assim por diante. E que essa vontade de vocês de serem sempre os melhores continue. Porque isso é importante, que se espalhe aí por toda a escola. Tá? E aqueles que, porventura, perderam, não perderam nada. Eles ganharam foi experiência para que no próximo ano vençam vocês. Sim. Não é? E não. Vocês... Não é? Brincadeira. E se perder, como é que vai fazer? A gente chora. É. Todo mundo é humano, não é? Bom, vamos ver o que vocês vão fazer com o site. Tá lá, 17 mil acessos a gente já tem.
Eu quero ver se vocês vão superar isso daí. E vamos ver se esse vídeo vai bater o recorde. Compromisso de vocês? A gente pode se esforçar. Compromisso. Pode deixar. Compromisso. Então tá bom. Breno? Pode deixar. Você só olhou, você tem que falar. Vamos ver. Pode deixar. Meu olhar de estudo. Jennifer? Pode deixar. Beleza? Beleza. Ó, você é... Eu vou apurar esses resultados. Vamos apurar. Vou fazer a apuração dos resultados. Vamos apurar. Perfeito. Então, até o dia 18 do 11, né? Temos aí amanhã, dia 1º. Esse vídeo está entrando hoje, dia 31. A gente vai já postar ele rapidinho, tá? É, então, temos 18 dias aí para vocês fazerem as inscrições. Tem um telefone de contato para tirar dúvidas? Isso é interessante. E, aqueles que não possuem internet ou não têm um aparelho ou algo assim, vai à escola... das 19 horas até as 22 horas, pode procurar o professor Luiz, que estará lá durante a semana. Ele está coordenando o curso noturno. Então é legal, vai lá, faça com calma, ele está lá para ajudar, leve sua documentação. Tá nervoso, não sabe como escolher, não entendeu as opções, como fazer a seleção, vai lá das 19 horas até as 22 horas, é um horário bem calmo, mais tranquilo. Ele vai para te ajudar, faz a inscrição para você. E você já pode fazer e depois participar desse processo seletivo. Então, acho que esse é o melhor caminho. Então, tá com dúvida? Vai lá presencialmente, vai lá, faz. Tá ok? Mas já faz ali na hora a inscrição. Faz na hora, tem o computador, já sai a impressão do boletim ali, fica tranquilo. Qual que é o valor dessa inscrição, Plínio? Ah, eu, sinceramente, eu não sei os centavos ali, mas é 34 e alguma coisa, não recordo. Isso. Eu tá, não recordo, né? Agora qual tá os valores com os centavos. Tá. É, mas o curso é gratuito, tá? Esse é o valor para fazer o vestibulinho, que tem um repasse para quem administra isso. E o curso não paga nada, inteiro gratuito, tá? É inteiro gratuito. E tem um detalhe que você falou antes aí, tem a questão da isenção dessa taxa, mas já passou o período, né? Já passou, mas eu acho que foi bem legal esse ano. Esse ano eu consegui divulgar para algumas escolas, porque é um período muito curto, fica de 2 a 3 dias no máximo. Mas nós tivemos 58 solicitações. Tá. Então, achei bem legal. E esse vestibulinho, ele acontece uma vez por ano ou duas vezes no ano? Ele é semestral. Semestral. Então, para o ensino médio, no caso deles, que é ensino médio com integrado profissional, ele é só final do ano. Tá. É uma vez por ano. Mas no meio do ano, lá junho, julho, tem vestibulinho para o modular noturno. Apenas para o noturno. Só o curso técnico. E aí eu espero que nós conseguimos já abrir o curso de farmácia no meio do ano. Perfeito. Nosso foco é fundamental, a parte do médio, manhã e tarde, ficar em ensino médio com gestão e negócio. Tá. E à noite, mais base profissional, química, farmácia e outras linhas. E aí, tendo as novidades, passa para nós aqui. Estaremos aqui gritando. Certo, meu povo? Certinho. Tudo bem com vocês? Podemos encerrar? Considerações finais de alguém? Quando chega chorando, venham pra acontece ETEC, o quê? Galera. Oi? Ah, legal, boa. Venham para a ETEC, tá? Eu garanto para vocês que parece difícil quando você sai de um ensino comum, podemos dizer assim. Você vai pensar, tipo, meu Deus, eu vou morrer lá dentro. Não é assim, você se acostuma. Vai demorar no primeiro ano, é sempre mais difícil, mas depois você consegue se adaptar bem, você percebe que é gratificante estar lá. Para mim... me fez crescer muito como... e ainda faz. Como pessoa, e eu tenho certeza que também vai me fazer evoluir bastante como profissional. Perfeito. E a gente está aqui também, né? Não somos tão soberbos como parece. Realmente somos pessoas bem legais. A gente vai ajudar vocês o que puder. Vai passar para o Plínio também. Porque é um lugar bem acolhedor. Sim. Ainda mais técnica. Todo mundo tem espaço lá dentro. Temos nossa voz. Vem aqui, solte a sua. Esqueça. Vote nela. Vote Vitória, Breno? Para presidente. Diga, Breno. Ah, não, acho que é mais isso que elas falaram mesmo, né? Vai ter um choque, sim, de uma mudança. Uhum. A gente demorou 2 anos para se acostumar, porque a gente fez o primeiro ano em casa, o EAD, e agora a gente voltou para o presencial mesmo nesse começo de ano. Mas é uma coisa muito boa, você demora um pouco para se acostumar, pode até demorar, mas depois que você se acostuma, você fica, sei lá, tem gente que tem uns problemas em casa, esse tipo de coisa, na ETEC você vai... eles vão conseguir te ajudar, tanto psicologicamente, na sua parte do estudo. Tudo que tiver ao alcance deles, eles fazem para a gente, né? A parte pedagógica da diretoria. E os alunos também são muito acolhedores. Então, se a gente vê alguém chorando, já junta o pessoal ali para ajudar, independente de turma, sala. Perfeito. Então, eu acho que essa parte é uma parte que é muito importante, que eu acho que falta em muitas outras escolas. A preocupação com o aluno, não só na parte pedagógica, na parte psicológica, dentro e fora da escola.
Perfeito. Dona Jennifer? Ah, eu concordo. Então tá bom. Se você concorda, tá tudo certo. É, comigo foi do mesmo jeito. Eu chorava, queria sair. Oh. Nossa, tanto que eu pedi pra minha mãe me tirar de lá. Mas agora eu não quero sair, não. Agora você chora pra não sair. É. Muito bem. É porque é difícil no começo, mas acostuma. É um choque, que nem eles disseram, né? É. Perfeito. Plínio, obrigado. E eu que agradeço pelo espaço, Ju. Mais uma vez, eu acho que a parceria que iniciou... Tá indo, tá fluindo. E começou aí, já estamos conseguindo aí vários frutos. Espero que a cada dia mais possamos aí fazer novas parcerias. E eu já estou criando um espaço lá para que possamos fazer interações lá. Perfeito. Ok? Então ficamos por aqui. Muito obrigado por vocês terem assistido. Lembrem-se de curtir, compartilhar, se inscrever e etc. Tá bom? Fica com a gente. Tchau, galera. Tchau. Muito obrigada, galera. Vestibulinho da ETEC. Tem um link aqui para vocês em algum lugar. Manda ver.